A Maria era acendendo uma grande fogueira. Acenderei uma grande fogueira, assim você poderá vê-la de longe e saberá que Joãozinho nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma bandeira sobre ele. A promessa foi cumprida e um dia Nossa Senhora viu que uma fumacinha como essa, e depois umas chamas bem vermelhas, dirigiu-se para a casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, que mais tarde seria um dos santos mais importantes da religião católica. Por isso se deu o seu nascimento no dia 24 de junho. Começou assim a ser festejado São João com o mastro. Coisa boa é dançar forró, em instância se brinca até o nascer do sol. Sobe a poeira, desce o suor, e todo mundo agitado, agarradinho com xodó. Que coisa boa é dançar forró, em instância se brinca até o nascer do sol. Sobe a poeira, desce o suor, e todo mundo agitado, agarradinho com xodó. Tem um sanfoneiro macho, puxando fole sem dó. E uma 30 de junho, estância tem forró. Quando o baile é na roça, com a luz de um fifó, na penumbra evidente, a coisa fica bem melhor. Tem festa em cada bairro, Santa Cruz e Botequim, Cachoeira e Alagoas, Estancinha e Alecrim. Festa no Porto da Areia, Cidade Nova e Bonfim. Festa no centro e na roça, Estância é assim.